things have been, no. Been, no. The way that things have been, no. Been, no. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my CEO. CEO. The master of my CEO. CEO. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache. From the brain, taking my message. From the brain, speaking my lesson. From the brain, seeing the beauty through the... to a dove, oh, your spirit up above, oh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did, ever lived, diving and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, and rained down. Fala aí, galera. Tem o visual de três aeronaves. Ainda não dá para ver quem são, mas três aeronaves. Três Cessninha no esquema aqui.
Pô, e quando a gente viu o cara da maquininha, tinha que sair correndo antes dele pegar o produto na frente. É, a galera tá com o mapa aberto aí. Pode ser até a imagem, não precisa ser o Little. Pode ser até a imagem para a gente fazer um briefzinho bem rápido. Beleza, vou iniciar o briefing aqui. Então, a gente vai decolar de Sierra Alfa Whisky Romeo e vamos fazer uma direta na 242. Não sei se a imagem está atualizada de acordo com o que eu tenho, mas é só para ter uma noção. É um pouquinho mais, é bem à esquerda do primeiro lago. E aí vamos seguindo uma proa reta a 258 até chegar ali no vale. E no vale a gente vai se embrenhar ali entre as montanhas. Nível de voo a priori chegando por ali em torno de 2, 3 de altitude. E já tem o primeiro TGL em Sierra Charlie Oscar Romeo. Perdão, hotel. Sierra Charlie Oscar Hotel. E a gente vai seguir o rio, o rio e beirando, ladeando sempre essas montanhas à nossa esquerda. Vai ter o segundo TGL, Sierra Charlie Romeo Bravo. E ali é que vai dar um pouquinho de complicação, porque logo após o primeiro toque, nós vamos entrar numa curva logo à primeira direita em outro vale. Vale não, em outro cercado de montanha. E vamos pegar o terceiro TGL, que é Sierra Charlie. Ih, fugiu o T. Papá. Tango, boa! Sierra Charlie Tango Papá. E depois é só alegria, porque assim, o desafio está nesse miolo aqui. E, claro, nas pistas curtinhas, né? Que é tudo pequenininho. E aí, por último, a gente pousa em Sierra Charlie Charlie Romeo, que é tranquilo. Quer dizer, nem tanto. É, o METAR atual está bem complicado. Quem usa Active Sky ou então está com METAR real, está um negócio bem de doido. Mas é isso aí. Alguma dúvida?
Quem tá taxiando aqui é quem? E o Charlie tá taxiando também. Não, já tem um lá na pista lá. Tem um saindo aqui do pátio agora. India Charge número 1, Alpha Charge Juliette número 2. Ô RD. Prossiga. Como é que você faz pra ativar aquele ticketzinho pra você ver o nick da do pessoal que tá voando aí pela Vaticin? Vado aí no seu, porque no meu aqui, cara, eu não consegui até hoje. Então, eu nem uso isso aí, né? Eu nem sei se tá, cara, nem lembro, vou ver. E agora? Faz tempo que eu não vou, viu? Pode escrever. Sem online, assim? Uhum. Tá vendo, India Charles? Eu tô aqui na sequência. Tem alguma lateral que eu possa refugiar pra tua decolagem? Não copiei Alpha Charlie Juliet. Existe alguma lateral de manobra aí que eu possa me refugiar aí? Não, pode vir. Assim, pra mim aqui tá sem... A Taxway é basicamente uma terra aqui, né? Então fica à vontade. Pode vir que tem terreno com força aqui. Ah, tranquilo. Tô indo pra... November Charlie vai ingressar na 2-7 e iniciar a rolagem. Ué, pra mim tu tá indo pra terra. Tô no asfalto, tu tá indo pra terra. Tu vai decolar da terra aí? Eu tô... Então, essa pista que a gente tava era a pista mesmo? Eu achei que era taxiway isso daí. Agora tu me enganou, eu também não sei. Eu achei que isso era uma taxiway e eu ingressei nessa de terra aqui. Bom, agora vai na de terra mesmo. Eu acho que não tem taxiway aqui não, sai do pátio direto na pista. Positivo, eu tava achando que era uma taxiway essa daí. Mas eu vou decolar daqui. Dessa. Então. November Charlie iniciando a rolagem na 27. Sim. Levantando um poeirão, alguém aí, ó, decolou aí, ó. Positivo, November já tinha de fora de solo, vibrando o eixo da pista. Bora lá, né? November Charlie mantendo uma pro 240. Vai voar direto a 240 aí, mantendo a esquerda do lago. Isso, eu tô colocando uma pro 240, 245 aqui em busca do lago. Mas por enquanto sem visual pro lago ainda. Sente. O Serra Charlie vai iniciar táxi até o ponto de espera. Após passagem do Alpha Charlie Juliette vai ingressar. Coordenação, o Eco Romeo Delta vai iniciar táxi também para 27. Alpha Charlie Juliette fora de solo. Ô RD, se quiser vir, pô,
A gente fazendo a coordenação lá na cabeceira lá, hein? Vamos aí. Você tá com algum cenário X3 ou tá com o default? Tô com o default, cara. Nem tive tempo de colocar. Ah, também não. Tô sem faixa, tô sem nada aqui. Pista... Olha o caldeirado passando aí, ó. Ô, bicho bravo. Aô, Xonar! Cinco de cinco. Cinco de cinco. Novembro em Diachari, não escuta? Em Diachari, prossiga. Tá com que aeronave? Charlie 172, Cesninha. Vai, sumiu o Lego aqui, tá aqui na minha frente. A coordenação é com o Delta ingressando. O backtrack até 27. Ainda sem visual, Alfa Charlie Juliette? Positivo, sem visual. Olhando pra fora, tem visual do Alfa Charlie Juliette, posição aí de 9 horas. Rapaz, que desgrama de pista grande é essa? Você tá doido? Tem um backtrack aqui, ô. Pô. RD? Eu já tô, pô. E tem alguma aeronave na minha frente aqui. Ué, tu tá é onde? Você da... Provavelmente. Eu pensei que tu tava no mesmo pátio que a gente. Ah. Gente, você tá. Eu tava mais atrás um pouco, eu acho. Ah, tá na cabeceira aí, não tá? Não, quem tá na cabeceira é outro. Você quer não? Ah, tu tá onde então? Tô no bike track, tô chegando na cabeceira. Nossa. Tem visual teu não, cara. Tá correndo pra cabeceira oposta, mano? Não, tem visual teu agora, o RD. Sou eu aqui no backtrack. Tô na cabeceira. O bagulho tá ventando, hein, cara, aqui. Tem um 152 aqui. Sou eu, pô. Vou decolar agora. Então vai, tô na retaguarda, hein. Pista livre? Pera aí, que eu só vou configurar aqui e vamos nessa. Positivo, ingressando quanto pra decolar? Tá Ah, não, hoje eu tô levando até uma gasolina reserva, pô. Segundo a informação, ele tá levando um carote. É, um não, tem dois. De 50 litros cada. Ok.
Que isso, hein, comando? Esquecendo de pôr gasolina? Rapaz, o último aí eu tive uma pane seca, mas fazer o quê? Tentei chegar no Herói, mas não deu não. Ó, oh, recomendar trabalhar e manter. Para a coordenação, o Delta Serra Charlie, fora do solo. Coordenação, é com... Meu papai, como a data vai alinhar e manter na 27. Copro aí, que rapaz, tá ventando aqui, hein? Copro aí, ô... 245, 242, por aí. Beleza, vou nessa. Já virou lago já? Ainda negativo pra mim. Sente. Negativo. Coordenação, iniciando rolagem, já comeu o Delta, 227. Chegando a 4.000 flash. Break, Delta, Serra Charlie, reporta pista livre. E viu com curva à esquerda, vai seguir no 240. Confirma a indicada, Alfa Charlie Juliette? Tô com 80. Positivo. Cruzando agora 4.300. A India Charlie estabilizou em 4.000, por enquanto vai seguir 4.000 aqui. Coordenação fora do solo, é com o meu Delta. Batendo vento, hein? Tá batendo um pouco mesmo. Livrou o eixo com curva à esquerda, olha como é dado. Para coordenação, Papa Tango Charlie Alfa Romeo, a linha e decola. Charlie Alfa Romeo. Pro 240 aqui em busca do lago aí, sem visual. Tô vendo uma montanha na minha frente aqui, vou. Trancou, vambora. E aí, Charlie Alfa Romeo, decola. Quase. Show. Qual o nível que vocês vão aí? Pô, tô chegando a 3 aqui. Já Charlie estabilizou no 4.000 agora. Aqui pra mim tá com bastante nuvem, viu? Mas tá batendo bem o vento aqui. Aqui tá com as nuvens, mas tá bem alta. Acho que dá pra ir aos 5.000 de boa. É, tô com 5.200 agora.
November India Charlie visual colado. Boa. Lago Cardiel. Esse mesmo, esse é grande, hein? É como uma boa referência mesmo. Vai descer para 4.500. Tô chegando a 3.500 aqui, velho. Guardei na nuvem zinzinha. Eu tô seguindo uma estradinha aqui que eu acho que tem um lago ali na frente. Ela vai dar bem. Se não passar perto dele, vai. Vai curvar para a esquerda, eu acho. Ô Caldeirão, break, você ajustou a sua magnética aí? Que mativa, a primeira pedida foi essa. Então tá de boa. Epa, senti uma alfinetada. Não, o card pediu para perguntar. Ah. Olha! Peraí, qual o meu perguntou aí? Não. Teve resgate aí que não tá sabendo como é que. Rapaz! Tá, eu conto ou você conta? Eu conto ou você conta, Amaral? Ah, no voo passado eu esqueci de ajustar mal. Magnética aqui, aí quando eu vi, tava um pro outro lado. O cara queria ir pra Madagascar. É, rapaz. A gente tá voando e Caldeirão falando e não sei o que. Rapaz, tá alguma coisa errada aí. Aí tá. Amaral, rapaz. Bota na Protal. Não, mas eu tô voando na Protal. De nada. Quando foi ver, rapaz? A gente indo pro sul e indo pro norte. Rapaz, isso aí é um erro parecido com aquele comandante Tizili, né? Foi. Tem aquela história lá do pessoal de Manaus, tipo lá. Tizili, né? Era pra voar na 030, acho que estava voando, não sei o que lá, totalmente errado. Eles escolheram outro zero, né? Era 030 e eles pegaram a 300 isso, daí. Isso. Mas aí o Caldeirão. Opa! Eu peguei o. Não, é visual. Visual com? Acho que eu tô tendo visual do lago já. Não tô tendo visual de ninguém, eu só tô seguindo a minha 240 aqui, vambora. Tô com o daqui às 11 horas. Você tá às minhas 11 horas? Não. Eu acho que você tá às minhas 11 horas. Você deve ser o November Indian Charge mais à frente. Eu tô vendo a estradinha à minha direita. Deve ser eu, né?
acho que sou eu. O Delta Serra Thiago já deu, pô. Ih, tá uma cara já, desde quando eu trombei com alguém voando com medo com meu, o cara chamou no rádio, os dois responderam, eu falei, que merda é essa, pô? Tô louco, aí é. E foi duas vezes, cara, eu falei, ah, você tá de sacanagem. Rapaz, o cara tá passando aqui, tá voando aqui, com o bocão aí, cara. Só vai. Vai ser, tá, sem cilindro. RD, tu me passou? Passei não. Cara, não tô vendo label de ninguém, cara. Vou configurar isso aqui. É, eu não tenho visual de ninguém, tô me aproximando com água aqui. Só pelo tempo que o. Pelo tempo que o. Tanto que o Nicolas falou que viu esse lag, eu não cheguei ainda, eu tô longe então, né? Dele. É, o lag é longe. É, faz 70 milhas, né, velho? Pra ingressar lá na senha lá. Prossiga aí, Indiacharge. O Indiacharge tá finalizando agora o lago. Mais umas 5 milhas aí pra passar o lago. Eu tô à direita do lago, mais ou menos. É, mas teu lago à esquerda, né? Tá mantendo ele à sua esquerda, certo? Positivo. É. Tô na frente do lago aqui. Ó, cuidado aí, hein? Ó, magnético. Eu tô voando em cima de uma estradinha. Pra minha direita, olhando no mapa aqui, o November Media Charge vai passar no bico do lago. Eu vou estar cruzando por dentro do lago, por cima do lago. Visoga essa estrada aí também, moderado. Eu também tô seguindo ela aqui. Mano, o Media Charge já tá finalizando o lago. Já tá longe pra caramba, tô longe. Acho que ele botou alguma mistura diferente aí nessa gasolina dele. Ah, eu tô mantendo 100 nós aqui. Cravado 100 nós. Mas ainda tem mais umas 5 milhas mais ou menos aí pra finalizar lá. Aí tá bom, né? Sabe quanto tá aqui, ó, deixa eu ver, 7,68, filho. RD, tu tá mantendo a estrada à sua direita, positivo? Afirmo. Sou eu também. Rapaz, eu tô vendo alguém na minha frente aqui que tá bem baixo. Deve ser eu, tô a 4,500. Não, mas eu tô a... Já era 4 mesmo. Mas tá muito baixo. Eu tô a 5 e tô a 100 também. Só que milhas. Puta, bagulho não voa, viu, velho? Ah, então vamos junto. Eu também tô devagarzinho. E é o Amaral. Amaral, tu tá aqui em altitude. Ah, então é tu mesmo. Eu tô a 4,500, tá bem abaixo de mim. Tô visual do lago, hein?
Eu vou sair bem. Vou sair no meio do lago, cara, praticamente. Ué, porque eu tô bem mais alto, não? Talvez seja. É, eu também vou sair bem pelo meio do lago. Eu tô seguindo a estradinha. É isso aí, chegar... Dá um ponto que é a esquerda e a gente segue reto no lago. Eu vou manter a estrada, acho, à minha esquerda, pra eu sair na... pra passar com o lago à minha esquerda. Pra manter a rota prevista aqui no... Eu tô seguindo o brilho. E filho, o Mara falou que a gente ia passar mais pelo canto, pela esquerda do lago, né? É isso aí, o lago ia ficar na esquerda, na linha do piloto. Aí, ó, eu mandei uma imagem aí do mapa da Vale 5, como a gente tá voando aí. Tô botando a estradinha na minha vertical aqui pra poder pegar bem a esquerda do alvo. Ó, eu tô chegando aqui onde a estradinha faz a curva pra esquerda, bem na frente do lago. Aí eu vou estar cruzando por cima do lago. Temperatura 8 graus. Não vão esquecer o pitorrite aí. Frio mesmo. Olha, tô vendo alguém cruzando o lago aí já, hein? É isso aí. Não. Aí eu vou passar bem dizer. Quase que no meio dele, eu vou passar um pouco mais pra cima em relação ao meio. É, eu tô indo pra pontinha igual tá previsto lá no perfil da... É isso aí, ó. Olha, pelo previsto aqui... A gente ainda tá mantendo a estrada à nossa esquerda, né? Na verdade, a gente tá mantendo ela à nossa direita. Tá errado. Eu mantive ela à esquerda minha. Agora, eu tô cruzando agora aonde ela faz a saída dela pra esquerda, na frente do lago. Agora eu tô seguindo reto, vou começar a ficar na vertical do lago. Sim. Tô caindo pra pontinha aqui também. Passei a estrada. Cara, eu tô mantendo ela na esquerda e vou sair na pontinha do lado. Eu acho que eu tive que virar até um pouco mais aqui. Eu já tava bem próximo. É, não fez o visual dele não. Bem, Richard. Ele acabou de terminar o lago. Agora eu tô tentando procurar as montanhas aqui. Ah, mas segue mantendo 100 nós aí de indicado. Se ficar muito distante, eu faço um 360 aqui. Aguardar um pouco. Cadê tu, RD? Nossa, tô longe pra porra, velho. Tu tá vendo o lago, RD? Afirmo, mas não cheguei nem nesse lago ainda. Não chegou o quê? Nem cheguei na vertical do lago ainda. Ah, então nós, velho. Eu também não. Eu tô vendo ele já faz uma semana, mas até agora não cheguei não. Também, parece uma miragem lá na frente. Alfa Charlie Juliette na vertical do lago. Eu demorei 15 minutos quase pra poder passar todo o lago aí. Agora que acabou tudo.
Você tá doido, é um mar vermelho, filho. Nós estamos atravessando a perna no Leopoldo. É o vento. Nós estamos com o vento de proa. E 21 nós. Prossiga. Positivo, foi notificado pelo CENIPA, uma aeronave não identificada, numa aproximação altamente veloz, e até hoje ainda está sob investigação e ainda não decidiram nem descobriram o que pode ser essa aeronave. Mas vamos aguardar. Chegou não. Vamos aguardar o relatório final, comandante. Qualquer coisa. Aproximação. É a aproximação do ônibus espacial. Olha os caras. Os caras fizeram contorno na costa, eu fininho a reta aí. Cheguei junto. Creio eu que é algum piloto de teste lá do Musk que está testando alguma espaçonave que vai para além de Marte. Ai, olha os caras. Ó, o Jet Charter tá subindo agora 5 mil aqui, porque 4 mil ficou muito baixo. Ô Nicolas, você já achou o vale aí que a gente vai ingressar? Negativo, só tô vendo montanha aqui, vou subir 5 mil pra tentar transpor uma parte das montanhas aqui. Até achar um vale. Sim. Bom, eu tô chegando exatamente na pontinha do lago aqui, vou manter ele bem à minha esquerda. Só vamos, tá comigo, RD? Eu tô sem visual, mas tô ainda aí, eu tô quase chegando no lago. Tipo, mais uns 3... Mas tu tá chegando bem na pontinha também da direita dele aqui, mantendo ele à sua esquerda? Não, tô no meio. Ah, tu vai pelo meio. Não, eu saí fora da tua rota, então. Deixa eu ver se eu te vejo aqui. Achei, já, vou pra aí. Já te achei. Você tá aqui a minha uma hora, mas... Minhas 9 horas, tô vendo uma aeronave Charlie Alfa Romeo. Alta velocidade. Deixa eu cair bem pra pontinha aqui pra poder tentar seguir o trajeto aqui e achar logo o vale lá, ficar perdido. Eu não te vejo, o RD, tu me vê, mas eu não te vejo, cara. Cara, esse avião é lerdo demais, hello. Carenado Robin. Esse tá parece que tá roubando pra menos. Pô, 110 milhas por hora é até dose, hein, velho. Acho que tá sem o áudio lá na vaticinha, com o meu dedo. É mesmo? Nós, né? Eu tô em milhas, cara, aqui, ó, 110 milhas. É lerdo pra caramba, velho. Aí, ó, tô na vertical da pontinha do lado aqui, hein. Só vejo uma montanha agora na minha frente, vambora. Ó, a entrada é no próximo lago, né? Deixa eu ver aqui, peraí. É, pô, tem outro lago gigantesco lá. É, no gigantesco lá a gente entra. Tô mantendo uma proa 270, hein. Só que o problema é que pra chegar nesse lago grandão, é depois das montanhas, né?
Na verdade, a gente entra entre as montanhas e a gente chega nele, né? É, então, o problema é que aqui, pelo menos aqui pra mim, eu vou ter que subir 6 mil agora, senão eu vou... Eu não achei nenhum vale menor que 6 mil por enquanto. Eu tô numa proa 260. Eu tô passando, terminando o lago, e tem um riozinho no meio das montanhas. E se for contornar esse riozinho, dá pra voar lá pra 2.500, 3.000 pés. Mas a 4.500 que eu tô aqui nessa proa, eu vou conseguir contornar a montanha com direção a esse lago grande lá, que a gente começa a fazer a curva pra direita pra ir por dentro das montanhas. É. Acho que eu já me perdi aqui. Oh, assim que a gente gosta. Joga uns 10 graus aí pra tua esquerda, que aí tu vai te aproximar pra cá, pra 260, onde eu tô. E pelo meu. Positivo, esquerda 239. Só não vai pela bússola de caldeirado, não, que ela costuma ter meio errada. É a puta Jack Sparrow, pô. É tipo isso. Aquele lá que ele tá no mundo dos mortos, que ela fica girando, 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 e não para em lugar nenhum. Cara, fica uma... Dá outra imagem lá de novo. Ai, esses caras. Ah lá, eu mandei duas imagens agora. Uma que tá aparecendo essa mensagem direto pra mim aí, RB, que eu acho que é aquele negócio do Navigraph. Aí até depois tu me der uma ajuda, como é que faz pra acabar com esse troço aí, que já tá enchendo o saco esse negócio. E ali embaixo é o mapa conforme a gente tá aí, ó. Tem um pouquinho de delay, mas é mais ou menos a direção que eu tô. E o riozinho que eu tô falando é esse que sai desse lado grande. Tá cruzando ele agora e ele vai embora. Ah, pela imagem ali, eu tô bem pra direita desse rio aí. Por isso que eu não enxerguei ele, só vou ver esse riozinho lá na frente. Positivo, você tá bem pra direita. Eu tô em cima dele aqui. Daria pra me baixar aqui pra contornar por dentro das montanhas. Mas aí eu ia ter que fazer muita volta. Então eu tô a 4.500. Pés voando tranquilo aqui. É porque eu fiquei muito à direita do rio. Se vocês puderem, então, manter um pouco mais pra esquerda do rio, é melhor, então. Positivo, toda essa a proa 260. Eu tinha que entrar no vale mais à esquerda, né? Mais pra baixo, pra pro sul, na verdade, né? Afirma. Então eu vou correr pra cima do lago aqui, que eu tô na direitinha dele. Essa é uma boa, vai voando em zigue-zague vocês aí que eu consigo chegar perto. Minha santinha não me abandona. Cuidado, cuidado. Aí dentro tem meu visual. Deixa eu procurar, tem. Continua lá uma hora. Vou mandar uma visão da externa aqui para vocês verem o riozinho. Guarda. Aí, aqui vai, aqui tá o riozinho na frente, na direção que eu tô indo, e o riozinho quando sai do lago. Guardado aqui.
4. Desorientação. Charlie Alfa Romeo sumiu. Ele tava aqui às minhas 9 horas e eu avisei. Vou buscar um nível. Já já ele passa aqui. Caraca, velho, se a água não termina, você tá doido. E o outro é tão grande quanto esse aqui. Mas no outro a gente já vai ingressar pra começar a andar no meio das montanhas lá, né? Ó, tô vendo o riozinho aqui, eu tô saindo quase na cara do riozinho aqui, né? Não sei se é o mesmo ou se é outro, mas vambora. Tá vendo ele aí, RD? Negativo de rio ainda. Tá, vamos chegando que tu vai ver ele. Tô saindo na cara dele aqui, eu vou usar ele como caminho pra fazer o contorno aqui. Tá contornando através dele, Padeira? Tô seguindo o riozinho. Bora aí que se perder, pelo menos se perde todo mundo. E a gente culpa Caldeirado, tá tudo certo. Não, o Thiago Alfa Romeo já tá na minha frente. Tu foi pelo riozinho? Tu foi pelo riozinho, ô Amaral? Você seguiu o riozinho? É. Tô achando que tu tá desconectado, mano. Vamos nós, RB, vamos nós. Nossa, velho, tá tenso. Eu não tô te vendo não, hein. Coloca carro. A mão nessa fornalha. Eu tô de 170. Não, pelo menos as primeiras pernas, pô. Depois é. Quando bateu o cansaço, aí pega um. Pega fome. É melhor pegar os cirros, pô. É, não, o cirros é top, pô. Ele voa mais que a Kombi, né? É, ali é a Ferrari da aviação, né, velho? Tá doido. Tem um empresário aqui na cidade que tem um, velho. Você tá doido. Até o barulho dele quando tá decolando aqui é. É massa. Just like to
Maré acho que é mais legal, hein, velho. Então, mas pensa só, parece que o se você for fazer com G1000, cara, acho que é bem mais simples do que montar com todos os reloginhos, né? O G1000 você monta uma tela de computador, duas telas de computador, tá montado o G1000. É, realmente o G1000 fica mais intuitivo, né? Um tablet ali já resolve. É, um tablet, ó. Pode crer. Você faz aqueles painéis com vários gauges, né? Que os caras fazem, você faz, fazer aquilo toda a interface funcionar certinho, cara. É um trampo. Sete, mais ou menos. Estou mantendo 2, 4, 5, 2, 5 delas, oscilando aqui. Cara, tô em cima do rio. É aqui, ó. Achou o riozinho aí? Sim, senhor. Tô seguindo ele também. Ele curva pra esquerda, pra direita. Eu tento manter uma vertical mais ou menos aqui, mas sempre tendo em vista ele. Você tá sempre a uma hora de mim. Pra mim aqui. Não, se tu tá me vendo, vambora. Se eu cair, então eu chamo socorro. Mas cada vez fica mais longe. Ah, pelo amor de Deus, velho. Tô vindo no 102, velho. Vamos tomar longe. Tô falando, cara. Ó, o Ender Charlie visual com o segundo lago, ó. Bora, hein? Aí, é isso, velho. Os caras tão longe, que já estão vendo que próximo. Eu não chego hoje, não. Essa montanha aí. Oh, altitude. Agora que eu vou passar essas montanhas e entrar no lago, eu já tô descendo 2000 já. Mas nas montanhas eu tava 6. Tô vendo uma montanha aqui na minha frente, eu vou subir pra 5 mil. Ô Amaral, essa rota toda hoje, a perna de hoje aqui, tá mais ou menos quantas milhas? Isso completo. O último, ó. Essa perna de hoje aqui, né? Quantas milhas dá no total até o último maior de uma hora previsto? Não vão ficar pra trás, os caras vão chegar, não vão chegar lá uma hora da manhã. Não dá não, cara, não consigo. É, eu vou fazer pros completos também lá. Não, mas vai pra parada total?
Negativo, só o completo, só pra poder aguardar os demais aí um pouquinho. Beleza. Aí, eu acho que eu vou trocar, hein, velho. Eu vou trocar, viu? Acho que eu tô até pensando em logar lá, viu, cara? Porque não tá dando, não, velho. Não, pô, bora aqui, cara. É primeiro voo com esse aqui, cara. Não voa, não. Ele se arrasta, coitado. Eu tô de 1.52, rapaz. Eu tô passando mó sufoco aqui, ó. Meu pulso já tá até doendo de tanto trimar esse troço e botar ele pra voar de novo. O bicho é leve, qualquer ventinho que ele dá onda, você tá louco. Só de raiva eu vou pegar o sexto. Ah, aí também, né, pô? Vou ver se eu pego aqui. Não, vou trocar também, velho. Tá doido. Mas vou até o primeiro com esse aqui. Passar a raiva um pouquinho. Tá também. Oi? Eu vou tentar também. Não, só bora, pô. Tamo chegando já. Não, juro pra você que você tá sumindo na minha frente, tá indo embora. Tá doido, velho. Tô com 90 de indicado aqui, mano. O meu tá com 100, mas é milho. Esse cara é muito menos do que nós, entendeu? Eu vejo que não voa nada. Já tinha ali na vertical do segundo lago, agora já iniciando as buscas da pista aí. Chegou no lago e entra à direita. Correto? Pelo positivo. Positivo, curvando direito agora, Ninja Charlie. Eu tô vendo as montanhas bem de longe aqui, como se fossem as miragens. Mais uma semana pra chegar nela. Começa a subir aí uns 100, 200 pés por minuto. E essa montanha que tá aqui na frente, eu tô a 5.500 e ou eu ia raspar ela ou eu não passar. Tô subindo pra 6 mil, pra poder curvar pra direita pra ir pro primeiro TGL. O riozinho da, na boca do lago ali ou caldeirado? Qual rio? Uai, o riozinho que saía do lago ali, que eu tô seguindo ele até agora. Positivo. Foi o que a gente cruzou ele no meio, vem embora direto, aí tem uma montanha, zona grande, tem que ir a 6 mil pés, aí vai entrar no lago. No lago você vai curvar pra direita, tem uma montanha na frente, você curva pra direita. E aí vai margeando o lado direito dessa montanha que você vai estar direto no TGL. Vambora. Vê na prática como é que vai ser essa bagaça. Vamos aí, velho. Bora aí. Confirma a posição, queima visual, Charlie Alfa Romeo? Mas eu tô à frente, atrás, do lado. Positivo, Ninja Charlie já tá 1.500 aqui, já tá bem em cima do lago, procurando o aeródromo agora.
né, que eu tô longe. Sierra Charlie Eco Romeo Delta. 6.500 pra passar essa montanha, tá? Gente. Se eu tenho que pregar a razão de subida alta aqui, ele sobe igual helicóptero. Parece que tá parado, tá ligado? Subindo assim. Não te vejo, RB. Já olhei pra fora, pra trás. Eu tô longe, cara. Tô muito longe. Tô vendo as montanhas de miragem assim, ó. Faz uns 10 giros, tô vendo ela. Pô, mas com essa aí é sacanagem. Eu já perdi você de vista, sumiu pra frente. Eu tô passando um mini lago que tá ficando à minha esquerda, esse mini lago. Eu tô chegando no pé das montanhas aqui. Meu, acelerei tudo, dei batente, foi. Bora, tô, deixei assim, vamos ver qual é que é. Não, deixa fritar aí, velho, vambora. Vou ter que pagar retífica mesmo. Ah, não tem jeito, só não cai. A altitude lá é o aeródromo próximo é Sierra Charlie Oscar Hotel. Irmão. Beleza, 897 pés nível do mar, tá? Alfa Charge Juliette de 6.700 vai baixar para 4.500. Já Charlie mantendo 1.000 pés, ainda sem desdual do aeródromo. Ó. Pô, o Nico tá com a cabeça do lado de fora aí, pô, o ventão aí no microfone, pô. Pois é, pra dar mais emoção aqui. O ventilador. Procurando era. Tô um aventão aí no mic aí, ô comando. Afirma que é realismo. É assim que é bom. Rapaz, tô vendo as montanhas ali, filho. Parece ser sinistro, eu tô vendo o lago, tô com o visual do lago, louvado seja Deus. Estima quantos dias pra chegar, comandante? Ah não, pena, botando aqui na expectativa boa, uns 25 dias, se o tempo colaborar, aí eu tô chegando lá, se Deus quiser. Aí, RD e David, mandei uma foto aí do mapa, pra vocês verem mais ou menos onde tá o aeródromo e a curva que vocês têm que fazer depois de passar essa montanha aí. Positivo, comando. Rapaz, uma vez que entrou nesse vale aqui, ou você acha o aeródromo ou você morreu. Esse primeiro aqui é melhor margear pela direita. Pô, pior que eu tô passando um lago aqui, mas eu não sei se é esse. É grande, espero que seja. Vambora, vou cair pra direita aqui, seja o que Deus quiser. Eu tô mantendo a Pro 250 e a montanha tá ficando mais baixa. Eu tô seguindo a direção da estação mais baixa.
entendeu? Eu também, eu entrei num ponto mais baixo das montanhas aqui e achei um lago logo após. Só que o solo ficou alto, né? Como? Tá mais alto, o chão subiu, não subiu? Sim. O nível subiu. Subiu considerável. 6.700 eu passei aí. Aí eu passei a 6.000. Vamos nessa. É, eu vou ter que desviar um pouco mais pro sul pra pegar a ponta mais baixa dela, cara. Tô com 4. Eu fiz exatamente isso, eu tô entrando aqui na parte que começa o lago mesmo, bem ao sul. Tem um lago bem verde, a parte de trás dela aqui, né? Pequenininho, e do outro lado já é o grande. Do outro lado já é o grande, eu tô entrando pelo grande, o pequenininho tá ficando na minha esquerda. É isso mesmo? Aí, dá uma olhada no mapa. Oi? Aqui. O anterior que eu mandei pra você. O mapa que eu mandei pra vocês anterior, não tava aparecendo o aeródromo. Agora vai dar pra aparecer a direção que eu tô voando e é onde vai dar certo no aeródromo. Tá na geral no Discord. Beleza, já dou uma olhada lá. RD, como é que tu falou aí? Qual é a sua coordenação aí? Não, o laguinho pequeno que tá pro lado de trás da montanha, que antes de passar, eu tô mantendo ele à minha direita. Senão eu não consigo passar a montanha, cara. Meu avião não tá subindo, não, velho. Se subir, não voa pra frente. Caraca, não chega nunca nesse aeródromo. Positivo, final do lado. E a pista é grande até, né? Parece uma boa distância. Bora, bora. Nesse aeródromo aí, vamos pousar nessa que tá de frente mesmo, né? Acho que é 1-4, parece? 2-4, não sei. É, vai ser a 3-4 então, pra poder chegar no pouso direto. O visual, RD? Negativo. Sumiu totalmente. Chegando aí, já? Cara, não sei onde é que eu tô, não, velho. Tô meio perdido agora. A gente acha ele ainda sem visual do herói.
cara. Eu acho que eu tô quase visual com aquele vale. Tem entre essa, esse planalto que a gente tá aqui e aquelas montanhas mais elevadas da frente. Aí, ó, tem muita nuvem aqui, velho. Eu tô alto. Tô chegando quase nada. Eles estão próximo do lago já. É, eu tô pressentindo isso aí, então, acho que eu tô vendo ele já. Não, o lago eu tô vendo, tô quase na vertical dele. Não sei se eu tô entrando ou adi. Direito no local possível, vambora. Ah, tu vai ter que entrar pra direita, tu vai seguir o caminho pra, como se tu estivesse subindo o lago. Uhum, é isso que eu vou fazer aqui, porque eu tô chegando na vertical dele, eu tô chegando no comecinho do lago. Eu vou seguir o curso dele aqui, vambora pra direita e vou seguir o curso dele, vamos ver o que vai dar. Estourando gasolina tem. Você tá usando a bolsa do Calderar, né? Rapaz, pô, Calderar, você pode me emprestar só a bolsa pra Santinho. Aqui eu segurei na mão dela e tô indo, viu? Ai, meu Deus. Aí, mas deu uma pina aí pra ti, pra guiar. É engraçado, cara. Essa aeronave, ela tinha tudo na época da magnética, porque ela está justo sozinha. Ela é a Airfoil Labs, Quadra? Positivo. Ela segue a real, cara. A real acontece isso. Ah, então é isso, cara. Toda hora, a cada 5 minutos, 10 minutos, eu tenho que estar dando um ajuste pra poder. Quando eu vejo, ela já tá puxando pro lado. Eu acho que você consegue até cancelar isso aí, tá? Precisa dar uma pesquisada lá. Eu não lembro mais como é que é essa aeronave. Ah, mas se na real desse jeito, vamos que vamos. Quando a gente se perder assim, a gente se acha de novo depois. Novembro já de visual com o aeródromo. Já na curta final já. Aleluia! Aleluia! Olha. Aleluia! Rapaz, fica bem no meio de um monte de floresta aqui. Eu nem cheguei pra vertical do lago, cara. Eu virei antes aqui no Planalto mesmo aqui, ó. Mirando no lago. Eu já tô vendo ele lá na frente. Bora aí. Alfa Charlie Juliet descendo pra 2.000 pés. Ô Davi. Oi. Você tá de 20-20 aí? Tô. Tem que sair fora, não dá pra trocar a aeronave assim no menu de pausa. Não dá, cara. Eu acho que não, hein? Nossa, bati! Jesus! Rapaz, esse pouso foi duro, hein? Novembro já tinha no solo, vai livrar a pista. Consegue? É, não sei se sobreviveu aqui, mas estamos indo. Chegar o próximo ferido, todos se salvaram. O próximo que for pousar aí, toma cuidado com o parafuso, o pneu deve estar esperando na pista aí. Vai ter bastante mesmo. É luz, né? É que cai da asa. Segura aí, Tchai da Romeu, segura aí que você tá fazendo backtrack. Eita, tô vendo ele. Segura, segura. Ah, positivo. Nossa, porque não ia dar tempo não. Olha, tá passando por cima de mim agora. 01, já faz a varrição logo aí. Agora sim, ó. Tô no lago, vou começar a descer e vambora. Ô RD, você tá onde, filho? Quando eu te vejo. Então, eu virei um pouco antes pra direita. Eu tô numa proa 270 agora. Então eu vou entrar no lago mais à direita, entendeu? Pra não ter que ir lá na vertical e voltar, eu ia perder muito tempo, cara. Ah, então tu vai entrar tu vai chegar primeiro que eu, então, no PGL, né? Eu vim pra cá pra não precisar pular essas montanhas aí, eu vim bem pra comecinho do lado aqui. Já tinha livrou a pista aí. Vai correndo dentro, eu acho que eu tô te vendo, pô. Tu tá na minha posição de 3 horas mais ou menos, que eu tô começando a entrar direito aqui, pô.
Tu vai pegar uma eu transversal, tenho... então. Peguei já na diagonal aqui, ó. Se tu tá me vendo não, eu vou estar mais ou menos na sua posição de 9 horas. Negativo, sem visual. Achei. Não achou o quê? Você? Não. Ah, tá. Eu te vi aqui, mas tu sumiu já. Eu tô me guardando toda hora, eu vou descer mais, cara, que aqui não preciso mais nessa altura toda não, eu vou descer. Pelo meu mapa aqui, o Romeo Delta tá indo na posição certa para em direção ao lago, viu? O David e Davi tá um pouco de mas tá começando a tomar proa pra... É porque eu fui lá embaixo, eu entrei pela parte mais baixa, aí eu fui lá no começo do lago e tô vindo lá da ponta. Agora eu tô encaixando o lago aqui. O RD, tem umas montanhas brutas aí, velho, se cuidado, hein. Se você tá vindo da posição que eu imagino, vai ter que superar elas, hein? Ou você sobe, ou você cai pra cima do lago logo. Já superei, já tô entrando na vertical do lago mesmo. Mas pela linda. Aí, David, Davi. Oi. David Eduardo aí, ó. Tá baixando o tempo aqui. Vocês vão ter que ir baixando aí pra 2.000, 2.500 pés, porque a nuvem aqui baixou feio. E pra mim aqui, eu tô me guardando toda hora. E o vento aqui, tá vendo? Positivo, pista livre. Vento calmo. Oh, vai. Vento calmo, 21 nós. Exatamente. É uma cidadezinha aqui, cara. Atrás do aeródromo tem como se fosse uma vila aqui, bem legal. Charlie, a pista é na direção da chegada do lago, né? Positivo, 3-4. Mantém aí 3-4-0 que você vai cair nela. Ah, beleza. É porque 3-4-0 ela fica muito na montanha. Beleza, estou mantendo 3-3-0 aqui. Estou visual já da pista e tem mais luzinhas para lateral do terceiro da pista, tem alguma cidade. Estabilizando a 2.000 pés. Essas luzinhas podem ser minha beacon também. Não, negativo. A tua beacon tô tendo visual. Ah, beleza. Ah, já avistei a passagem assim, a gente tem que pegar mantendo bem à direita, né? Eu tô entrando nela agora, pô, então a gente tá perto. É porque você passou por cima das montanhas, você pegou ali no transversal, fui lá embaixo e eu entrei pelo começo do lago. A gente vai sair pertinho aqui, pô. Eu tô entrando nela aqui agora, é porque tem uma montanha, eu acho que você tá depois da montanha, por isso que a gente não tá fugindo mais. É, então pode ser, eu passei ela agora, tô bem quase. Então eu estimo uns 2 minutos pra entrar nessa passagem. Não, eu estimo 1 minuto no máximo. Eu tô descendo. Nesse momento eu tô a 4. Eu tô a 6. É, eu vou sair na sua posição então mais ou menos de 12 horas, cara. Bom, se eu tiver na posição, ah, já vi. Eu devo estar pra você às 3 horas, um pouco mais alto, pode. Pera aí. Não, não te vejo, você deve estar bem mais alto que eu então. A multa é à esquerda, eu acho que chega mais pra cá, viu? Não, pô, tô entrando na cara do lado aqui, pô. Não, mas não é nesse aí que você tá entrando não, cara. Dá uma olhada aí, você tá entrando naquele. Aquele braço deu um desarme lá. Não, pô, aquele. É porque. Acho que é porque você tá vindo. Tendo só a luzinha, pô. Não dá pra ver se é que eu tô entrando, dá pra ver?
acontecer, então você tá mirando no outro lago. Eu tô entrando com a proa direita aqui, pô. Tá só, qual que é a sua proa aí? A minha proa é mais ou menos 330. Mas então é isso mesmo, eu tô na 30, 300. É, 330, 330. Você tá se aproximando de mim, você tá na posição de 9 horas, já tá 10, ó. Daqui a pouco já tá 11. A gente vai se encontrar logo bem na entrada mesmo aqui, velho. Então, é isso aí, pô. Você tá me vendo? Não tô te vendo, não, mano. Tem separação aí. Tô te vendo. Ô, Calderaro. Prossiga. Eu acho que você tá um pouquinho alto, não tá? 2.000 pés. Acho que pode baixar um pouco mais aí. Pelo menos pra mim aqui, você vai ficar meio alto, meu visto. Ó, tá bonito. Eu tô cruzando uma montanha aqui ainda, aqui na, no início. Ah, positivo. Eu ingressei aqui já, o RB. Na vertical da entradinha aqui. Tô com visual contigo. Negativo, aqui tá no puro malte. Olha, tá batizado, mano. Entendeu? Tô descendo pra 2.500, hein. O aeródromo lá é 899 pés, né? É, quando eu tiver com o visual dele, assim, o mais próximo, eu vou abaixando. Entendeu? Eu vou dar uma segurada. Eu tô com o motor. Tem o último volte da retífica, já era. Obrigado pra vocês, dentro do trem. Mas o cara que visual meu. Pessoal, já me passou. Eu tô agora 4 horas pra você, mais ou menos. Procurei. Ah, alto. Ah, mas tá alto, tá aqui, eu tô alto de tô 5,5 baixando. Nossa, eu tô 2,900, bem alto mesmo. Tô por aqui. Horas já pra você. Você tá às 11, Marco. Tô te vendo lá, pô. Tu tá ingressando agora, né? Veja seu leigo. Leigo não, só estrobo. Limpo. Pô, você tá um taço, cara. Tá doendo embaixo, hein? Devagar também chega, não vou dizer, né? Eu vou. Eu dizia isso quando ele via ele no trânsito com a fusquinha dele e o cara passava com 2.0. Devagar você vai ao longe, né? É, ele sempre dizia isso. Devagar também chega, meu filho. É porque ele tava com a fusquinha dele e os caras acelerando pra cima dele, né? Como é que ele chega? A moça trouxe até um açaizinho aqui, rapaz, que coisa maravilhosa. Olha só aí. Ai, deixa eu ver se tem essa água aqui, meu Deus. Saiu. Ô, Caldeira, sua terra é a terra do açaí aí, né? Açaí com peixe. Pode ser, sabe que isso é uma afronta pra falar que tá tomando açaí. Leite condensado, granola. É uma afronta, viu? Era como tu faria o peixe. Caldeirão se tremeu todo lá agora. Tu me ajuda aí, Caldeirão. Ô tio, tô vendo. A fatia Juliette no solo já livrou. Pô, a pista chegando aqui no parque de estacionamento. Alvendo de Charlie Alfa Romeo. Ô RD, como é que tira a foto aqui mesmo? Na tela. Cara, eu pego o
Windows, a tecla do Windows com G, com G, né? Pina lá com G e tem um tira a página lá em cima, captura a imagem. Entendi, você pega o Windows e G e faz o quê? O Windows G ele vai abrir uma interface de um bagulho do Windows, né? Tem a tela de captura, você clica na. Mas tem um outro atalho que eu não me lembro qual é agora. Tá acionado aqui, Alfa Charlie Juliet. Rapaz, se não tiverem perdido, eu vou botar já o drone pra ir atrás deles. Espera aí. Mandei uma foto aí, mandei uma foto aí, se liga. Mas tá indo aí, rapá. Aí, Amaral, eu apareço afundado pra ti e tu me aparece lá no segundo andar. É, agora me deu medo, um 7-2 recolhendo do trem. Cara, eu não sei o que é não, mas é lerdo, viu? Mandei uma foto eu tô falando, geral, cara. Tô sofrendo, velho, eu mandei no imagens lá. Pode crer. Ô RD, como é que tu faz pra tirar aquele monte de troço que fica aparecendo quando você faz imagem externa, velho? Aparece. Nossa. Véio. Um monte de trem aqui, bolsa magnética. Como é que você tira isso? Vou te falar que eu tirei isso aí. Já faz tanto tempo que eu não me lembro da minha. Eu vou tentar taxa aqui e te falo. Não, beleza. Pô, velho, mó feião. Você quer tirar uma foto externa aquele monte de parafernália lá? Nada a ver. Aí, Amaral, lá vai o drone atrás dos homens. Onde o Charlie vai ingressar na pista e fazer um TGLzinho enquanto aguarda o pessoal chegar. É, RD, nós estamos atrasando o voo dos caras, hein? Porra, aí, que mancada. Não, fica tranquilo aí, só pra poder ir aquecendo mesmo. Não, o avião aqui ele leva a sério mesmo, tranquilo. Não fala isso não, porque o bicho já tá demorando demais, pô. Não, meu, tá pegando a imagem aí, Amaral? Tá distante. É, vou aproveitar e dar uma corrida lá no banheiro. Só de raiva agora. Pô, TBM aí não, pô, você tá louco? Ixi, TBM aí já ia, já tá enrolado, hein? Ô, você viu? Agora chegou o PC6, hein? PCB. Eu vi, pô, o Platos, né? É, e mais uma par de coisa aí, né, de atualização, hein? Mas já tá disponível a atualização? Não, não, é dia 18 de...
Opa, sem visual. Não, visual. Minto. Tô vendo dois agora. Ó, tô vendo aeronave fora de solo aí, hein? É o India Charlie, pô, ele perdeu. Isso, India Charlie. Não peguei também. Não, o India Charlie tá com aqueles aviões que você vai pra fora, tá ligado? Com a criancinha que chega. Vai. Eu tô vendo lá, piscando lá, tá fora de solo. Tá fazendo um 360, algo do tipo. Vai bater no barranco dele. Ih, bateu aqui, rapaz. Não vem India Charlie, perna do vento a 3-3. Rapaz. É final de novembro. É dia 11, pô, amanhã, não? É, começa essa semana, Black Friday, né? Eu tô vendo muita coisa anunciando aí dia 11. Não, os caras fazem anúncio o mês inteiro, né? Não é, cada loja bota seu dia. Metade do dobro, né? Ele sobe no mês de outubro, aí no mês de novembro vende pelo mesmo preço que estava vendendo em setembro. Já acharam que o bando base da 3-4. Gente, o Delta Serratear minha aproximação. Igual o tráfico de ano base. Vai pra posicionar ou vai fazer o TGL? Fazer o TGL, daí eu fico circulando na roda. E comprou um joystick novo, cara, mas esse meu aqui tá brabo. Vai. O que aconteceu? Ah, na hora que você vai pro pouso, ele joga a aeronave pro lado sozinho, aí você tem que tá brigando, e tá com algum problema, não sei o que que é não. Já desmontei, já limpei, já mexi, o bicho não ajeita não. Já procurou saber se dentro dele não tem uma bússola magnética? Acho que tá faltando uma santinha dentro dele. Mergulha ele no Brumalde, como é? Vai ser o jeito de dar uma dose pra ele. Achou o problema. Mergulha no Brumalde. Eu usava ele pro Eurotruck, né? E uma das funções do Eurotruck pra você locomover o caminhão é você. Eu puxo a manete pra trás, né? Eu acho que tanto uso disso acabou danificando alguma coisa aí dentro, eu acho. Para a coordenação, o Delta Serra Charlie vai ingressar numa longa final. Ciente dos tráficos no aeródromo. Vai reportar com o Dima Cooper. É como é o Delta, sai ainda sem visual do aeródromo. Em dia tô corremetendo a 3-3. Vai ficar afastado aí no setor whisky do aeródromo. Whisky? Opa! É o melhor que tem. É bem com gelo de água de coco. Olha, a dica do canal Bravo aí, ó. Oh, break, o Echo Meldel tá numa longa final já. Ah, visoca. Conhece nada, né, do etílico. Ô, galera, isso aí, meu tio fazia isso aí, rapaz. Falava que melhorava, né? Dava uma hidratada. É, muito bom. Você pega, faz o gelinho de água de coco, congela bem ele pra ele ficar bem sequinho, aí você vai e coloca uma, duas pedras no copo de uísque, e aí você bebe. Aí, ao mesmo tempo que você tá ficando alcoolizado, ele tá te hidratando também, então tem a compensação do que a água normal, do que você botar aquele gelo normal, você tá botando um negócio que tem que ser minerais, tem algumas outras coisas, né? E aí é bem melhor. Cara, sem visual do aeródromo aqui, pelo jeito eu tô bem perto, já saí de cima do rio. Ô Davi, você tá pra direita. Ah, visual. Vou ingressar na perna contra o vento aqui, hein? Vou fazer um serviço completo. O Delta tá na final, hein? Dá pra ir, vou pra final. Dá pra ir, o Delta Serra Terra na final. Você vai pra final? Também tá na final, hein?
É uma curtíssima. Ah, tu se curte essa beleza, tô bom, hein? Aô, peli. Traz o nariz pra cima pra perder velô, bora. 3, 4. É nóis. E filmando, viu? Só vamos. Olha como o meu delta longa final, já avisou a contráfego na curva. Delta Serra Charles no solo. Catrapou. Ah, mas isso aí é normal, né? Se não pegar tá fácil. Acho. Deve ter mola aí, deve ter mola. Ah. Tipo, demo, tá na maldade. Olha a maldade dos caras. Catrapou! Aí, não tô botando pressão, tu já tá sendo filmado também, é com o meu Deus. É só procurar na. Aí, ó, tá com o Discord. Aqui, o cenário que top, hein, cara. As montanhas da hora. Tá cheio de neps aí? As montanhas tava, mas aqui embaixo aqui tem até uma vilazinha, cara, que top. É, nessa velocidade que ele vem aí, filho, se ele catrapar, pelo amor de Deus. Mas é convencional, tá? Obra de arte, filho. Caraca, mas bonito tá o cenário aqui, bicho. Rapaz, tá no nível dos seus mesmo, cara. Tá top. Opa! Ó o caranguejo. Onde vocês estão aí? Pátio. Primeira direita. Beleza. Está indo aí. Já vi. Novembro de Charlie, final da 3-4. Eu, novembro de Charlie, não tá aparecendo pra mim. Aliás, apareceu agora, mas tu não tá na final da 3-4. Tu tá em cima de um lago. Positivo. Quase morri. Não é na final da 3-4. Olha a tua bússola. Pista livre aí. Tá tudo livre onde? Aqui é a primeira aí. Direita. Tô te vendo aí, ó. Ah, tá. Vocês vão trocar de aeronave aí? Rapaz, o pouquinho, velho. Porque nessa daqui não dá não, bicho. Trocando, hein? Precisa ficar mudando um pouquinho, já volto. Vou trocar agora, mano. Puxa, uma 172 aí. Vai ser esse mesmo. Tá pegando 72 ou Silvio? 72 mesmo. Bonanzão aqui também, o G36, hein? Qual é o ICAO mesmo desse daí que a gente tá?
Vocês sabem dizer? Que a gente tá é Sierra Charlie Oscar Hotel. Agora sim, novembro de Charlie na final da 3-4. Deu uma derrapada, deu uma derrapada. Positivo, deu uma quicada aqui. Drift, drift. Já tô de novo, cadê o RD? Tô chegando. O Eric fez um. O Nicolas fez um drift ali, rapaz. Pode ir, Nicolas, que tu tava na frente aí. Pode ir outro agora aí, pra comandar na frente. Já voltei, só um minutinho. Ih, rapaz. Se habilita, então só vai. Já tá puxando o alto. Ah, mas o Eduardo nem voltou ainda. Qual é a proa da cabeceira aí, ou... Oh, telefone. 3-4. E volta aí. E aí, vamos tocar a bagaça em frente? Vambora.
RD já tá na área? Já tô aqui, tô iniciando. Beleza, o Thiago Romeu já decolou ou não? Não, tá taxando. Tem espaço aí pra mais um? Nossa, foi não. Apache Juliette inicia táxi, vai aguardar. Da passagem de aeronave e procedimento de decolagem. Ó, vou iniciar. Táxi já aí. Na cola, vai. Rotate. Vai, Caldeira, tá decolando do lado errado? Negativo. Do Alfa Charlie Wheel, do Charlie Alfa Romeo. India Charlie serve como número 5, então, do táxi, aguarda os demais táxi ali. Charlie? Puxando já. Charlie Juliette fora de sol. Caralho, o manzinho aqui é ajeitadinho, velho. Diferente do outro lá, né? Como é que é? O aeródromo aqui é ajeitadinho, né? Bonitinho. Bonitinho, né, cara? Ó, é, como eu tava ingressando, como é que tá aí? Eu tava iniciando o táxi aí, né? Tá agora do Seattle. Sim. O rapaz vai aguardando o ponto dela. Vou passar os aeronaves que estão em deck 7 para decolagem. Capital amarelo subiu. Piano. Nossa, tá lindo. A gente vai seguir mais ou menos uma proa 330, né? Qual altitude para superar aquelas montanhas ali? Ah, aqui a gente vai baixinho, pô. Ah, vai seguindo, rio. Vai seguindo o rio, né, show? Claro. Aí eu vou colocar aqui 2000. Até no final ainda mete um backtrack no meio da pista aí, pô. Tá bom. Chegando já aqui, ó. A palavra é o Charlie Alfa Romeo, parece um foguete. Você não rolar já, não. Tá aqui.
Cassius, eu tô agindo aqui. Pedal. Tá balançando bem aqui, viu, moçada? Só. Vou fazer um circuito aqui e seguir na proa da rota. Esse circuito vai sair direto. Vou sair direto, mas demora muito, né? É, vou sair direto, cara. Já é meia-noite e meia, 11h30, pra cima. Aí, eu vou fazer um backdeck, Eric, pro Nicolas, sem usar a pista toda, hein? Positivo. Vou tomar um flapzinho aqui, vou até na bússola, mais ou menos, na bússola aqui só, e vou seguir com o backdeck. Afirmo. Iniciando rolagem. É, tô 2000. Vou manter 2 também. Hora de solo. Já tinha o ingresso na 3, 4 aberto aqui. Tá ventando muito aqui, viu? Tá jogando pra valer mesmo. Dando 24 nós de velocidade do vento. Eu já iniciei a rolagem da 3-4. Qual prova vocês estão mantendo aí? 330, 335, nessa média aí. Conforme o relevo faz as voltas aqui, a gente está mantendo. Chega aqui mais na frente, ela pega um retão aí. Estamos mantendo 2.000 pés. Seguindo sempre o rio, correto? Positivo, pode vir embora aí nesse rio aí que ele vai dar no próximo Meroda. Uhum. Tô vendo uma galera meio longe aqui. Lá na montanha zona mesmo. Não sei se tem dois rios ou se eu que tô errado. Quando tu decola, tem uma montanha do lado esquerdo. Tem o rio que segue para a esquerda e tem essa montanha. Tu vem na lateral dessa montanha. Pode vir embora que não tem o que errar. Beleza. Tá balançando, hein? Tá jogando a aeronave para a direita com tudo. É, tô 2.000 pés e tá jogando pra porra.
mudando o assunto, 01. Passamos de 500 mil, né? Pandeco? Opa! Onde é que tem um pandeco aí? Estamos fazendo uma busca de jobs para conseguir 1.200.000, 1.400.000 para a gente comprar um bandeirante para a empresa. Ah, eu pensei que estava falando de pandeco. Bandeco, bandeco, não é o bandeco de comida, ah, bandeco era nada. Você me desanimou agora, eu ia fazer um gelo de boca livre aí. Acabou de matar um açaí, tu ainda tá com fome, bicho. Rapaz, quem tem fome tem pressa. Ó, tô vendo RD lá, hein, RD, RD, não me abandona não, meu parceiro, cadê você? Agora que você tá de M72, você não quer saber de ninguém, né, beleza? Salve aí, pô. É ruim, eu tô vendo ele lá na montanha, ele acha que ele tá fugindo de mim. Tô chegando. Que ironia. Essa aspecto aí era mais legal que a outra aeronave, se pá, viu? Não entendi. Essas pernas assim que é mais liquida, é mais legal fazer mais lenta, controlar na montanha, era até mais legal que a outra aeronave. Não é. Não troca um amor velho por um amor novo. Pois é, tá vendo? Fiquei naquela daquele pedaço de 70 milhas lá me arrastando lata, cara, tudo amarrado com corrente. Rapaz, tá ventando aqui, filho, você tá doido. Aeronave lá com a cadeira foi voltar 0 grau, acho que era, sei lá. Procurar o Pitor Hit, cadê? Pitor Hit. Tem não, filho? É, agora tá dando 18. Ué, ele tá caindo pra direita aí, por quê? Ah, tô seguindo o valezinho aqui, ó. Aí o mapinha tem... pra se guiar, viu? Rapaz, 01 sumiu. Só vejo uma luzinha lá. Pode ir longe nisso. Positivo, tô na cola da tua bota aí. Tá bom, então na ilharca. Ô Davi, vamos armar um shared com você. Como? Não confio. Armar um shared. Um shared com com Citation. Bora aí. Pra testar esse esquema do 2020 aí, ver se funciona. Não é mesmo? Beleza. Eu vi uns caras fazendo, mas ficou legal. É. Vai, bora armar, hein? Pesquisar o que precisa fazer. Yeah.
Estamos só de copila, só olhando e aprendendo. Acho que eu te passei, mano. Tu subiu pra mim. Tá batendo quanto aí de indicada? Indicada? 110. Tu? 105. Ah não, tu tá aqui à minha esquerda. É porque eu tô a 2.500. Tu dá 2, eu tô descendo aqui ainda. Novembro de a Charlie na escuta? Na escuta. Ah, tudo beleza. Só pra simples conferência, se não deu caveira. Ah, tranquilo. Tô aqui na retaguarda do Serra Charlie. Bora. Tá ficando meio alto as montanhas na frente. Eu tô a 2.500 aqui. Eu tava a 2, dei uma subidinha, mas tô pensando em descer de novo. Só que tem aquelas montanhas em mim, tô pensando. Passou nas montanhas quanto, Tiara Formel? Putz. Se vier por dentro dos vales fazendo as manobras aí, tem 2.000, 1.500, tá tranquilo, viu? O irmão do Paulo voou com vocês aí já? Pois é, pô. Não entendi qual foi a dele. Aí detou. Voando bem pertinho, cara. Vou dar uma segurada aqui pra não te atropelar. Eu tô mantendo a estradinha à minha esquerda, cara. Sim. E aqui agora, nesse laguinho aqui, você vai manter pra direita pra seguir o rio ou você vai pra esquerda? Pra esquerda, né? Pra esquerda. Sempre esquerda, sempre esquerda. Chacoalhando, entrando no vale, cara. Chacoalhou demais. Eita! Com a verde. Tá ralando. Rapaz, o cadeirário... Cada forma meu desaparecer. A pau, tô querendo assistir ao 2, velho. Alguém já assistiu o 2? Negativo. Será que na Netflix tem? Rapaz, não sei, cara. Não sei nem se foi. Chegou a vir pra cinema aqui nessa época de pandemia, cara, aqui do Brasil. Cara, será que acabou, filho? Oi?
Não copia ninguém. Tá rolando. Nicolás, tamo junto? Afirmo, na retaguarda aí, visual com Serra Charlie e Eco Romeo Delta. É, Eco Romeo Delta tá aqui, samba pra lá, samba pra cá. Pô, tá pintando, cara, tá batendo mesmo. Tá chegando aqui também, eu acho que eu tô pegando até a sua esteirinha. Eu tá congelado, cara. É o quê? Morreu. Sim, que segue aqui, tá congelado. Olha a estrada que tá aqui. É, pra mim tá bem branquinho também, parece que tem água. E agora? Onde que é, velho? Mano, eu vou manter a esquerda lá, ó, lá na frente lá. Eu vou entrar entre aquelas duas montanhas lá na frente lá, ó, onde o riozinho faz a curva subindo. Eu vou subir lá, e falaram que é sempre a esquerda. Acho que é um pouco mais pra cima ali, viu? Porque tem aquela fenda mais funda, ó. Não, mano, aí você tá caindo pra direita, pô. Pra esquerda, pô. Você tá me vendo? Tem meu visual? Olha só a posição de... 9 horas aí. Será que passa pra esquerda aqui? Passa, pô. Lá, fendinho lá. Eu tô com essa dúvida agora também aí, onde vocês estão. Direita ou esquerda agora? Vou manter a esquerda. Falaram sempre a esquerda. Tem uma fenda muito fininha, mas aí tu vem pela... Vem reto, e aí depois tu vai pra esquerda. Não é nessa fenda fininha, não. Falei, pô, é mais pra cima. Pô, então cai pra esquerda, pra direita, então, pô. Ah, é vem reto, vem reto. É, pra mim aqui não dá pra ir reto, é direito ou esquerda. A esquerda é bem fininho e pra direita é um lugar mais fundo. Vou nessa esquerda aqui pra ver de qual é, velho. Eu fui à direita. Alfa Charlie e Juliette numa longa final. Eu vou me aventurar nessa esquerda aqui pra ver de qual é. Você vai sair no ponto médio do aeroporto. Quem, eu? É. Putz. Eu vou fazer um 360. Mandei. E vou voltar, pô. Mandei no Discord, imagem. Já tô voltando já. Tô metendo um 360 aqui, pô, pra ir lá onde os caras estão. Tô indo lá agora. Era a fenda maior. Era pra direita ali, né? Só aquele pedacinho. É, só aquele pedacinho, pode crer. Alfa Charlie e Juliette na final. Liberado aí, Charlie Alfa Romeo. Vocês estão fazendo pouso completo aí? Depois disso aqui falta muito ainda, ó. Vamos lá.
Tô junto aí, tô na cola de vocês já. Isso é visual, hein? Rapaz, tá ventando, hein? Toda vez que entra no vale queiro, nossa, parece que vai dar na paredona. Aqui não, patão. Tá no solo já há muito tempo. Aqui não. Já tá ali na retaguarda aí do... meu Deus. Dual ainda, cara. Positivo. Também tô sem visual do aeródromo. Ô, meu Delta, chegando lá, se der, tenta correr pista, que aí eu já consigo pousar junto com você quase. Beleza, tá muito perto aí? É, eu tô bem próximo, mas tô tentando reduzir um pouco aqui. Qualquer coisa pra não perder tempo, toque e arremete, a gente sai atrás de vocês, eu com o Charlie Alfa Romeo. Boa, pode ser. Melhor ainda, quadrado. Tendo 750 peças. Tá dando muito vento de proa, viu? É bastante forte, uma faixa de 24 nós aí. Visual com o aeródromo. É pista de terra? É, cascalho. Tipo um cascalho. Você tá no visual aí, meu Deus, da pista? Ó, visual, tô indo, hein? Pelicano, hein? Aí, pode baixar mais, viu? Tá alto aí. O primeiro aí tá alto, hein? O Eric tá baixo aqui. O Eric não. Nicolas. Eu tô acompanhando o meu Delta aqui. Acelera aí, Nicolas, senão eu vou te atropelar, hein, velho. Beleza, é que eu reduzi por causa do meu Delta, mas eu já tô acelerando agora novamente. Curta a final 9 Media Chair. Ih, cara, eu vou ter que fazer uma órbita aqui, senão eu vou te pegar. Acho que dá pra vir sim, eu coloquei Fumanet agora aqui. Tem o Romeo dela. Curtíssima final, India Chat. Já toca e sai correndo. Positivo. É com o Romeo Delta. Eu nem toquei, me arremeti antes mesmo. Tava todo desestabilizado na próxima sessão. Novembro, Indy.
Já tô com remeteu já. Qual é o próximo aeródromo? É o Serra Charlie Charlie Romeu? Ih, cara. Deu zica aqui. E deu caveira. Deu zica aqui, hein? Ixi, rapaz, o que que houve aí? Nada. Não, pra mim aqui tá... Minha tela tá congelada. Ixi, pra mim aqui tá no solo. Não, pra mim tá congelado aqui. Eu acho que vai crashar, hein? Putz. Chegando o drone aqui contigo. Oh, é, comandante, quero lhe informar que o CENIPA fez a investigação e você pousou antes da pista no Pantanal. Pergunta se tem alguém vivo aí dentro. Manda. Caraca, velho, que zero. Puta que pariu. Vou tirar foto pra registro. Pode tirar aí, velho, porque... Deu zica aqui. Positivo. Meteu um gato novo aqui. Não, aí pelo menos parece... No solo, né? É, fechou aqui, que merda, velho. Já reinicia logo aqui pra gente decolar daqui. Nossa, que tal eu tô aí, ó. Putz, viu? Sierra, Charlie e Romeu Bravo. Serra Bravo, Romeu, como é que é? Serra Charles, Romeu Bravo. Rafia. É. Pronto. Eu achei a saitadinha aí, cara. Positivo, eu tô com visual com lago já. Tá visual aí? Tá firme, tô na vertical dele já. Não, o lago já dá bifurcação. Eu já vou logar na Juliette no backtrack aqui. Já vou logar na cabeceira, hein? Tô deslocando pra lá, saca. Não, vou esperar vocês decolar e eu conecto. Que caiu até minha VAT5. Ah, beleza. Se eu quiser conectar, eu fico aqui do lado. Então tô conectando, hein? Positivo, já te vi. Eu não te vi ainda não. Ah, agora eu te vi. Tô aqui pelo teu lado esquerdo. Tem ciência. Qual a prova que vocês estão mantendo aí? Pro do lago. Beleza. Fazer igual no garimpo. Vamos decolar lá do lado. Bora aí. Bora, pode sair que eu já tô cheio. Tô indo, hein? Pô, velho, que bom. O telefone já decolou? Positivo. Ficou show essa decolagem, ó.
da hora. Sempre à esquerda, né? Depois o próximo aeródromo, acho que ele... Parece uma vilinha ali, né? Pô, a bifurcação era aqui, ó. Quase que eu perco ela aqui. Tô entrando aqui, quase que eu perco. Nossa, não chega nem a atravessar o lago, né? É, tô entrando aqui agora. Tá bem que eu olhei pro lado aqui. Você vai ver outro lago, logo na bifurcação aí. Tô entrando aqui por cima da montanha, que eu perdi um pouquinho. Eita, se não der de cara com ela aqui, né? Eu acho que é isso que vai acontecer. Ficou. Essa aqui logo na esquerda? Isso mesmo, pô. Positivo. Depois é só ir margeando pela direita do rio, né? Pela esquerda do barranco, né? Barranco aí. Olha. Isso. A dica é seguir o lago, né? A dica é seguir o lago, correto? Mantém sempre a esquerda. Beleza. Beleza. Mas ela é pequena, ela não é tão grande. É só seguir para a esquerda, livrando essa bifurcação aí. Próximo aeródromo aqui já, né? Acho que eu tô pertinho, viu? Positivo. E 500 pés eu tô aqui. Ó, 1.400. Acho que aquela mesma aeronave, Amaral, voltou a aparecer de novo. Olha o cara, Antônio. Aquela que está sob investigação do CENIPA. Para de graça, rapaz. Vambora, pau na máquina aí. Rapaz, eu tô a 130. O homem sumiu. Essa gasolina que você tá comprando aí tá bem ruim, rapaz. Vambora. Só tem uma vigazinha aqui, mas tá tudo certo. Vambora. Vê de querosene. O aeródromo, vou entrar na longa final lá. Não cai arremeter, viu? Seguindo. Força. Esse é o último TGL ou já é o aeródromo final? TGL.
Ranger Charlie e Visual Verão também na retaguarda do Romeo Delta. Você tá indo pra qual cabeceira, Romeo Delta? Cara, até que eu virei aqui. Eu fui, acho que é a. 1-2-0. Chegar no TGL, né? Chegar no TGL, já. Beleza. E aí, cadê? Será? Tá me vendo? Não tá? Cadê tu? Tô aqui na retaguarda. Depois foi comunicado o CENIP, normalizou a aeronave. Ah, para de chorar, rapaz. Pelo amor de Deus. Tô na minha 110 indicada aqui de sempre. Ué, eu tô com 120 e nada de chegar, moço. Você tá pesado aí, mas você tá carregando o quê? É o... Do circuito padrão. India Charlie final aí da 1-2 vai pra pouso completo. Vai parar aí? Acho que vou ficar por aqui em Sorolla. Acho que vamos ficar aqui geral então aí, já é meia-noite. Não, mas se quiser tocar aqui na perna, pode ir. Que realmente eu vou focar por aqui, mas fique à vontade. Eu tenho uma linha hoje também, pô, por isso que não dá pra fazer 100%. Toma, mas bora aí, se todo mundo topar, a gente fica aqui, ué. A gente sai daqui depois e aí vai. Quantas milhas desses aqui, desse último TGL pro aeródromo? Não muita. Mas eu falo mais pro Nicolas depois poder sair com a gente, né? Positivo. Não, mas fiquem tranquilos aí, se vocês quiserem, pode tocar. Depois eu faço aí sozinho essa perna aí e a gente segue do outro. Fica tranquilo. Acho que era bom parar por aqui mesmo. Sei lá, fica tarde mesmo, né? É, 001 aqui. Curtíssima, tá, para o top. Vamos? Dave, é pra esquerda, viu, Dave? Sim, senhor. Rapaz, varei pista. Manda o vento aí. Tem alguém vindo pra pausa aí? Chegando, mas não tem nem visual da aeródromo ainda. Pista curta e de terra pra mim aqui. E com neve. Chegando por cima do rio, já dá direto na nela? Vá, cancelar da base. Ela vai estar tá um pouco à esquerda aí, assim que você chegar nesse rio aí. Passam aqui embaixo. É com o Romeo Delta. Foi você que passou igual uma flecha aqui agora. Positivo, botou aqui em cima. Nossa, uma pistinha de terra, né, velho? É que na realidade eu já cheguei como se fosse uma chegada na base, né? Essa pistinha de terra pra tu também aí, ô RB? Curtíssimo? É, a minha tá com neve, cara. É, a minha tá com neve nas bordas. Passei por cima dela aqui. Fazer um circuito de um padrão aqui. Break, break. RD, tá na final? Não, RD. Tá na final? Na final, é com o meu Delta. Positivo, vou sair então. Vou meter um circuito padrão aqui. É que eu cheguei já entrando direto na final. Não, acabei de fazer a base. Vou fazer um 360 aqui então, pode ir, continua. Ah, então vou descer.
cortado, tô muito alto. Então eu vou retomar aí. Positivo. Chegou alto aí, vai pousar ainda? Eu tô retomando agora, vai ser pra final. Alguém tentou pousar e saiu fora. Alfa Charlie Juliette. Eu tô indo. Lá do vento, hein? Vou girar a base. Você tá na final aqui? Não, pode ir que eu estico. 1-2. Vou girar a base então, ele. Aí vai, pô. Tô alongando a... Já que você roteou de base, a 1-2 vai reportar na curtíssima. Estabilizado, baixar e travado. Tá girando base. Rapaz, acho que vou descer com força aqui. Quero ser rateado na final. Baixado e travado e ponto pra catapar. Bem. Eu tenho a Charlie no solo. Desgrama, vou parar a pista? Eu varei pista. Caramba, quase. Tá doido. Ó, vem com o Poyap aí, velho. Senão vai varar aqui. Varou pista? Quase, parei aqui sei lá, 10 metros pra varar. Tô filmado. Charlie Alfa Romeo tá fazendo graça aqui. Galerinha, é isso. Galerinha, é isso aí, hein? Vou ficando por aqui, hein? Comandante na final. Guarda aí só a gente pousar pra gente botar todo mundo um do lado do outro e a gente faz uma foto e joga no grupo pra meter aqui. Ah, pera aí. Vou te fazer aqui. Não, do Discord, peraí. Rapaz, a água começou a descer com força aqui, eu acho que meus cachorros estão até tomando banho, tadinho. Isso no final, ainda. Depois dela. Qual a posição? Ah, tá. Já te cheguei. Pode virar, Amaral. Tô na tua volta, viu? Solo. Aqui do seu lado é você aqui? Acho que sim, acho. Belo pouso, meu Deus. Acho que foi o primeiro que não correu o risco de varar a pista. Parou metade de pista praticamente. Tá bem de boa, desse aí acertei. Belo pouso.
Alfa Charlie Juliet girando base. Charlie e Juliette na final. Positivo, tá bem legal de ver aqui. Ih, rapaz, acho que o Charlie Juliet vai varar, hein? Ah, passou. Vixe. Vixe, Maria, passou aqui. Arrebentadão. Tem que chegar bem baixinho, cara, e bem treinado a velocidade, senão você vara mesmo. É o que eu digo, viu? Me atropelou com tudo, rapaz. Passou em cima do Romeo Delta. Maior sorte, ainda tentei ver se eu botava tá no solo, mas não deu não. Lá vem, a gente vai dar Alfa Romeo agora. E vem fazendo drift aí. Meu joystick, cara, meu joystick não ajuda não, a gente mexe aí numa posição de jogo e joga a aeronave pra outra. Já dá Alfa Romeo, tem livre pouso no 2, vento 02012 nós, ajuste 1012. Olha aí, rapaz, pousou lá na cabeceira. Oh, rapaz, bom pouso, hein? Que foi isso, hein? É isso. Fazendo escola. Olha o drift, olha o drift. Deu até um cavalinho de pão. Ah, mulher. Ah, todo mundo parando pista aqui. Espera aí, Caldeirão. Adiraram, meu filho, você tá aí? Tio, tá chegando. Ah, você foi cortar um... Vamos chegar todo mundo perto daqui pra fazer a tal da... Bota. Peraí que eu tô indo aí onde vocês estão. Eita, nós aqui, cabelo. Ai, ai, ai. Ai, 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 meu Deus. Ai. Quase. Não falaram pra me parar aqui perto? Parou rápido, eu parei perto, ué. É, mais perto que isso, né? Não desiste, né, cabelo? Você é bom mesmo.
Quem que faz a foto aí? Cadê o áudio? O Tiago Romeu tá lá. Cheguei, Tiago Romeu. Tá faltando o carro. Olha aí onde eu parei, David. Eu vi. E bora lá? Bora, isso aí. Ah não, o telefone tá chegando ali, ó, mas ele tá no meio do mato, não vai ser na minha foto não. Um pouquinho mais pra frente, aí meu patrão. Eita, que melhor que isso não existe. Ó, oh, meu Deus, tá dentro do mato pra mim. Isso aí, pessoal. Uma boa noite pra todos aí. Muito bom o voozinho hoje com a galera. Boa noite aí, pessoal. Valeu. Valeu, galera. Até a próxima. Quarta-feira tem mais. Valeu. Falou, valeu. Valeu, valeu. Boa noite.